Oi, galera, boa noite, boa tarde, boa madrugada. Gente, fiz aí um vídeo, né? Imitando aí Maria Oficial. Mas, gente, Belinha, por favor! Uma cachorrada nessa rua, Deus que me livre. Nossa! Mas, gente, eu acho que eu vou tirar o vídeo porque eu não sei como é que Maria Oficial faz aí pros vídeos dela gerar receita. Porque não adianta nada você colocar os vídeos no canal, ganhar like, dislike, visualizações e não gerar receita, né? Não vale a pena. Então, eu resolvi arrumar o meu guarda-roupa. Arrumar o meu guarda-roupa, tirar algumas coisas para doação. Devido a esses dias, né, gente, que eu estava trabalhando, eu não estou trabalhando, eu estou de quarentena. Tem roupa para guardar, tem roupa ali para guardar. Então, já que meu esposo está trabalhando à noite, vou dar uma geral aqui. Arrumei a minha cama, né? Fazendo aí o vídeo da Maria Oficial, mas eu acho que eu vou retirar, porque se não dá, se não gera receita, pra quê? Mas, gente, acho que eu, nessa quarentena, eu vou copiar o marido de uma youtuber aqui do Brasil. Tem muitas youtubers aí fora do Brasil, youtubers de fora do Brasil que fazem vídeo sobre isso, mas aqui no Brasil tá tendo um esposo de uma youtuber, né? Vou imitar agora, né? Vou copiar e vou fazer vídeos. Vou começar a catar reciclagem aí. De quem tu tá falando, Rose Franco? Tô falando do Tontonho. Eu vou começar a mexer com reciclagem, procurar lixo, né? Vender. Obrigada, Yuri. Um cafezinho com leite, gente, ó. Oi, Yuri, mas eu gosto mais de... Dá uma esquentadinha pra mim, tá muito... Eu gosto mais quentinho. Então, eu vou fazer igual o Tontonho, né? O Tontonho tá procurando aí o Tonho, né? De Dona Ruby do canal Clarear. Ele tá mexendo com reciclagem agora, né? Procurando coisas no lixo pra vender. E eu vou procurar um lugar aí e vou começar a procurar. E vou procurar um lugar pra entregar pra ver se meu marido fica com ciúmes de mim. Gente, essa treta aí de Dona Rúbia inventar que está com ciúmes do Tontonho. Gente, minha tiara. Amanhã eu vou dar uma ajeitada nesse cabelo. Minha amiga Seja Luz falou que descolori cabelo, ressecava mesmo. Amanhã vou ter que ir no spa, né? Vitaderme, dar uma hidratação e uma escovada pra ficar legal. Agora, voltando ao assunto. Não tá colando não, viu, Dona Rúbia? Não, Dona Rúbia. A senhora tá apelando feio, né, Dona Rúbia? Apelando feio aí pra visualização. Sentiu falta, né, Dona Rúbia? Sentiu falta aí das YouTube, né, a senhora abrir o seu canal, a plataforma do YouTube, pá, Dona Rúbia, pá, Dona Rúbia, pá, Dona Rúbia, pá, e pá, e pá, e o pai, e o pau quebrava. Agora a senhora abre aí, né, Dona Rúbia? Um ou dois aí que lembra da senhora na semana. Aí a senhora tá apelando, né, Dona Rúbia? Nessa quarentena, ficar sem dinheiro, né, Dona Rúbia? É foda, é tenso. Então, Dona Rúbia, pra mim aí não colou, se pra algumas colegas colou essa história aí dos ciúmes da mulher, né? Gente, eu sou sangue quente. Se eu desconfiar que meu marido me deixa no carro, entra numa loja, fica um tempão conversando com a mulher que eu tô desconfiada de alguma coisa, eu vou ficar no carro, não abrir o carro... Por quê? Vai fazer barulho? O carro vai alarmar? Ah, minha filha, carro alarma, porta de vidro quebra, mas que eu entro pra me descobrir o que tá acontecendo lá dentro, eu entro.
Viu, dona Rubia? Não colou mesmo. Para mim, não colou. Para as colegas aí, não colou. Entendeu? Se a senhora tá querendo visualização aí, tentando sujar o nome do seu próprio marido, jogando o nome do marido na sarjeta, e falando que. Eu não tô com ciúmes, não, Tânia. Você tá desconfiando que eu tô com ciúmes? Gente, quem não percebe aí que é treta de Tony e de Dona Rúbia? Por visualização? O Tony disse que ia levar a Dona Rúbia num lugar pra mostrar a Dona Rúbia a mulher. Foi lá, mostrou a pia pra mulher, pra vender pra mulher. A mulher foi lá no porta-mala do carro, olhou. Aonde, gente, que eu tô de olho numa piriguete aí, de olho no meu marido? Que a piriguete vai lá no porta-mala do carro do meu marido. Põe aí pra mim, filha. E eu vou ficar sentadinha lá no banco do carro, olhando a sujeita, mexendo no bagageiro. No porta-mala, não, gente. Porta-mala é na frente, do bagageiro do carro atrás. Com meu marido, e eu vou ficar lá igual uma barata tonta? Ah, dona Rúbia, inventa outra história aí, tá bom? Porque essa daí não colou, não, filha. Mulher que tem sangue na veia e tem sangue no olho aqui, ô, filha, não passa por esses constrangimentos, não, tá bom? Então, dona Rúbia, eu vou imitar o Tonho aí, né? Vou procurar reciclagem. Mas a senhora me desculpa aí, mas essa história aí da senhora ficar filmando o Tonho aí dessa mulher e não tomar atitude nenhuma, dona Rúbia, não colou pra mim nem pras colegas, não, tá bom? Procura outro conteúdo aí pra senhora questionar sobre o Tonho, tá bom? Não joga o nome do Tonho na lama e à toa, não, falando que o Tonho tá com mimimi com outra mulher, entendeu? Que acha que a mulher é até mais nova do que a senhora. Dona Rúbia, quando a senhora casou com o Tonho, que a senhora largou o teu marido aí, né, que a senhora vivia, diz que era mais de 20 anos, e foi se aventurar com o Tonho, com o um homem mais novo. Isso pode acontecer não só com o homem mais novo, né, com mulher mais nova. Mas pode acontecer com qualquer um, sendo novo ou não. E novo, o perigo é maior ainda, entendeu? Eu lembro que na época eu mesmo fui uma, dona Rúbia, cuidado, dona Rúbia, dá um tempo no namoro, dona Rúbia, não casa agora. Que eu era Rubiete. Eu era Rubiete. Eu, quando dava 6 horas da tarde, mais ou menos, que dona Rúbia soltava o vídeo 6h30, 7 horas, eu já tava ali de olho. Esperando Dona Paty soltar vídeo, Dona Rúbia soltar vídeo, Dona Paty aí BBB, Dona Rúbia soltar vídeo pra mim assistir. E Dona Rúbia começou de repente o um namoro com o Tonho, né? Foi um namoro de repente, noivou, casou, e agora tá achando que é corna. Mas ela sabe muito bem que não tá acontecendo isso. Mas para ganhar visualização, né? Que ela perdeu demais. Porque perdemos o interesse. Me perguntaram assim, Solange, um inscrito do meu canal. Acho que foi até num vídeo de ontem. Rose, por que você não fala mais de Dona Rúbia? Eu respondi pra Solange assim. Deixa eu dobrar na tua e colocando aqui. Eu respondi pra ela assim, Solange, eu parei de fazer conteúdos da Dona Rúbia. Não foi porque chegou processo pra mim, não, gente. Não chegou processo aí de Dona Rúbia pra ninguém. Dona Rúbia deu um tiro no pé tão grande que hoje em dia Dona Rúbia sente falta. Porque ela deu esse tiro no pé. De falar, de processar as fofoqueiras aí da plataforma, né? De processar as fofoqueiras da plataforma. Com isso, ela perdeu visualização. Com o canal da moça também, ela acabou perdendo muitos inscritos.
E eu acho que o maior arrependimento da vida dela foi ter falado que ia processar as fofoqueiras, que as fofoqueiras era isso, era aquilo. E hoje em dia a Dona Rúbia perdeu muitos inscritos por causa disso. Ó, gente, então é minha opinião, vou começar também a catar reciclagem, né? Vou imitar o Tontonho aí de Dona Rúbia. E já deixando aqui que a história do ciúmes aí, do chifre, da corna, não colou, Dona Rubi. Arruma outra coisa aí pra senhora, né? Tentar nos fazer vir aí novamente falar do teu canal, tá bom? Beijo, galera. Se inscreva no canal, deixe seu like, tá bom? Deixe seu comentário. Amanhã eu vou mostrar a área, que amanhã deu cimento lá, não pode pisar hoje, mas amanhã eu já posso mostrar lá o andamento. Só vai faltar uma paredezinha pra levantar, né? Aí amanhã eu posso dar um faxinão na casa, organizar lá o que tiver de organizar, né? É, o resto com o tempo a gente conquista, mas essa conquista aí eu já venci. Beijo, muito obrigada, boa noite. Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu comentário, que é muito importante para mim, tá bom? E beijo de latinha e até amanhã. Fui, tchau!